aqui, né? Oh, que lindo! Tuque! Nossa, bem pequenininho. É assim, você ficou olhando. Que lindo! Ai, meu Deus, a gente vai ter. Tuque! Sim? Tanta não, gente. Acho que tá longe. Tá aqui. Que põe uns pedacinhos de lente, né? É. Ah, é? Não. Calma, ele é pequeno. Que ele ia pegar, gente. Acho que ele é chamando. É, eu acho que ele tava tímido. Hello. Uai, seu app de vídeos curtos.